gente, tudo bem? Eu sou a Fran. Nós estamos em Florianópolis. Nós estamos sendo recebidos por um casal muito legal, o Gerson e a Edete. E agora nós vamos fazer um passeio em Camboriú com eles. Então não estranhe que não é a Kombi, nós vamos de van. So many questions that I wanna ask, but I can't find the reasons why. You always find a small excuse to leave. What's your excuse to make me cry? My love was lost when you came and took it all. My mind says stop, but my heart. Franziele, praia mole, legal? Bacana? Legal! Essa aqui, gente, é a praia mole que hoje tá duro! Tá duro de ficar! Ah, por que é frio? Tá friozinho mesmo. Mas é muito bonita, hein? Olha essa areia, gente. E não é que a gente escolheu o local não, né, Fran? Nossa, bem limpa! Aí. As pedras. Galera, dá uma olhada nesse pôr do sol aqui na Lagoa da Conceição. Não sei se dá pra vocês verem certinho, mas o sol tá vermelho, coisa linda. Você vê que lugar lindo. Bonito, né? Ó. Show! Eu espero que você tenha gostado de mais um vídeo. E se sim, gostou? Então deixa o seu like.
tá sabendo da rifa do Fusquinha? É esse Fusca aqui. Ele é lindão, ele é 68, ele tem até manual. Para mais informações e para comprar a rifa, ó, só acessar esse site aqui. E eu vejo você amanhã, às 19 horas, aqui no canal. Tchau!